era criança e tinha esperança de ser um dia feliz. Fiz uma promessa, dei doce a beça para os santinhos guris. Mamãe que fazia os doces pedia que eu lhe fizesse um favor. E disse aos santinhos que o meu papaizinho desce a ela o seu grande amor. Cosme, Damião, Dom, Crispim, Crispiniano, Caboclinho da Mata, doces pra vocês eu dei, e a promessa que fiz já paguei. Festas e mais festas eu fiz, nesta data feliz eu me lembro. Cosme, Damião, Dom, 27 de setembro. Desce a ela o seu grande amor. Cosme, Damião, Dom, Crispim, Crispiniano, Caboclinho da Mata. Em todo o Brasil, tanto nas zonas rurais como nos aglomerados urbanos, o 27 de setembro é consagrado a São Cosme e São Damião. Os preparativos para a grande festa popular são iniciados dias antes com a compra e armazenamento de doces, bolos, confeitos, caramelos. As iguarias que, distribuídas sem parcimônia pelos adultos, fazem a alegria das crianças. E Deus não para a exceção de pessoas, e
deusa dá com aquela sua divina generosidade a todos. E a base humana, a família. É sim, meus caros. Por detrás do triunfo excelso de São Cosme e São Damião, nós vamos encontrar a família cristã com todas as letras maiúsculas. A família é a base de toda a santidade. Cosme e São Damião são dois mártires da Igreja de Deus do século IV. Nasceram em Égia, na Cilícia, na Síria. De família cristã, eles receberam uma formação cristã, uma formação autêntica, de tal sorte que colocaram o Evangelho na sua vida. Emigraram depois para Roma, embora esta cidade fosse pagã, apesar do paganismo reinante em Roma. Eles não sofreram as consequências do meio ambiente em que viviam, mas, pelo contrário, conservaram a fé que receberam de seus pais e praticavam as virtudes. Voltando à sua terra natal, eles começaram, então, a praticar a medicina e, ao par que praticavam a medicina, davam também a fé a todos aqueles. E tiveram, então, a sorte de todos os cristãos daquela época, foram, então, martirizados. Tiveram as suas cabeças cortadas. Para o Brasil vieram os portugueses, e com eles trouxeram a tradição da sua terra e a sua fé. De outro lado, vieram também os emigrantes e os escravos negros, e trouxeram também a sua religião. Aqui, como eles não podiam cultuar esta religião, então faziam da nossa religião o seu culto, e aí o sincretismo religioso. Aqui estamos comemorando desde 1940, e comemorando sempre a mesma linha, São Miguel e Cosme Damião. Nessa época de 27 de setembro, nós comemoramos esse orixá que é Cosme Damião, que é o protetor das crianças. Por termos essa imagem com mais um Daum, que nós chamamos Daum, essa imagem representa a criança na Umbanda, porque Cosme e Damião é que foram santificados. Apenas a igreja não aceita o Daum, porque o que foi santificado como são santos são os dois, Cosme e Damião. O Daum pertence à Umbanda, é uma criança que foi protegida por eles, que eles são os protetores das crianças. Por isso nós comemoramos com essas crianças, distribuímos essa bala, essas balas, esses doces. Mas por que razão, então, dão-se balas se eles não são crianças? O motivo é muito simples, porque na Umbanda e no Espiritismo, eles, quando se manifestam, manifestam como crianças. E então é natural que as crianças gostem de bala, daí este sincretismo todo de distribuição de bala e essas coisas aqui na localidade. Embora nós, da paróquia, não distribuímos balas a ninguém. Então, protetor das crianças é Cosme Damião. E é um orixá de Umbanda. Então nós vamos comemorando, nas tendas de Umbanda, comemoram Cosme Damião e Daum. A igreja só comemora Cosme e Damião, que são os dois santificados, são os santos protetores das crianças. É uma criança espiritual que incorpora e dá esse nome. Porque eles, para se identificar, os espíritos se identificam com o nome, para nós ficarmos conhecendo. Tem o Marquinho, tem o Pedrinho, tem o Joãozinho, cada um que chega, que incorpora no médio, ele dá realmente um nome para ficar identificado conosco, como a criança. Então elas fazem todo, completamente da criança. O espírito dá na pessoa aquele fluido do que ele é. Então ele vem, o espírito não pode ser de criança, não é de criança. Porque o espírito, na hora que incorpora, é de criança. Então ele dá aquela manifestação no médio,
como de criança. Chupeta, uma brincadeira, uma alegria. E é para corresponder justamente à alegria das crianças encarnadas que estão presentes. Então, dessa distribuição, e partimos daí desse princípio. É, isso é uma linha. Ele, BG, ele, são essas partes que nós chamamos o Código de Damião. Vamos dando na Umbanda esses nomes que vem da África, né? Apenas roupas, eu acho preferível. E eu dava sempre na minha casa, vinha aquelas crianças todas, ficava muita confusão, muita briga. Então eu prefiro ir nas favelas. E eu dou de porta em porta, eu acho bem melhor, sabe? E tem muita gente que me ajuda, meus vizinhos, todo mundo costura. E nós somos um só, e todos ajudam. Mas agora, este ano, nós estamos fazendo mais ou menos 300 roupas. E balas, doces também, no mesmo envelope para cada criança. Tem um nomezinho escrito e tudo separadinho, tudo envelopado. Não tem confusão nenhuma. Nós vamos de porta em porta e colocamos. Eu distribuo em favelas, sabe? Procuro o lugar mais pobre possível. E nós vamos assim, mesmos lugares. E eu procuro ver os mais pobres, os mais necessitados para dar. Eu vou, eu compro em lojas, vou em fábricas e compro em retalhos e vamos fazendo o ano inteirinho. Eu não tenho bem promessa. Eu peço a eles que me ajudem, que me dê saúde e que tudo corra bem para todos da minha família, para todos aqueles que me ajudam também e que cada ano eu possa dar cada vez melhor. É só o que eu peço. Eu tenho conseguido, graças a Deus. Todos da minha família dão doces, dão em mesas, também dão roupas, minhas irmãs. Já é de família, sabe? Vem há longo tempo. E hoje mesmo tem um menino, meu sobrinho, faz anos hoje. Também tenho muita fé em Cosme Damião. Meu filho também, tudo que ele quer. Ele pede e consegue. Meu filho forma-se agora em direito, agora em dezembro, se Deus quiser. Tem feito com a reunião. Mercados e armazéns cuidam de estocar quiabo, ingrediente básico do caruru, prato afro-baiano, tradicionalmente ligado às homenagens dedicadas aos santos gêmeos da Capadócia. As pessoas nascidas a 27 de setembro, ou aquelas que alcançaram uma graça de Cosme e Damião através de promessas, geralmente oferecem nesse dia fartas porções de caruru aos parentes, amigos e a toda e qualquer pessoa que manifestar desejo de unir-se aos aniversariantes e penitentes nas festividades. Os adultos só terão acesso ao caruru, entretanto, após a distribuição de 7 pratos para 7 crianças. Porque o 27 de setembro é, sobretudo, um dia dedicado à infância. Um dia marcado no calendário religioso popular brasileiro com os traços coloridos da inocência, da felicidade e da esperança de que nunca falte alimento e amor às crianças do mundo. Teria sido esta a grande preocupação de Cosme e Damião, médicos do corpo e do espírito, irmãos santos, que, versa a lenda,
adotavam meninos pobres e os preparavam para a vida. Distribui doce para as crianças, né? Por que é que você comemora? Comemoro porque eu gosto da festa e eu também realmente fiz uma promessa quando meu primeiro filho nasceu, minha filha, né? Eu fiz uma promessa, correu tudo bem com a minha esposa, com a minha filha. Então já é o quarto ano que eu vou comemorar, entendeu? A menina nasceu que mês? Nasceu dia 5 de setembro. Que tipo de comemoração você faz? Eu faço distribuição de doces para as garotadas, né? Aonde é que é? Eu faço aqui no mesmo, no Catumbi. Aqui? Em que dia você comemora? Comemoro todo dia 27. Fiz sim. Foi uma batida com o carro que eu tive, o primeiro carro que eu tive, aí eu salvei, aí eu fiz a promessa. E a outra foi muito trabalho, problema de trabalho demais, aí eu fiquei um pouquinho doente da cabeça e recuperei, aí mantive a promessa, 7 anos. Acho que isso vai fazer 12 anos que eu dou o doce. Tempo e o esquecimento, e hoje seu nome aparece ao lado do nome dos santos, Dom, configurando a fraternidade humana pregada e vivenciada por Damião e por Cosme. Uma fraternidade que deveria se estender a todos, já que somos todos irmãos gêmeos, se não pelo sangue, com certeza pela necessidade de estarmos juntos, um amparando o outro. No Rio de Janeiro, o culto a Cosme e Damião é mais intenso nos subúrbios e na Baixada Fluminense, movimentando as várias organizações religiosas existentes na região. Eu tenho a devoção porque eu sofria muito, viu? Então eu não via meio de ficar livre desse sofrimento. Então, no dia dele, eu fiquei liberada desse sofrimento. Que foi uma pessoa que eu morei com ele e tal, e não estava dando. Então, eu fiz aquela promessa, né? Que durante o tempo que eu estivesse viva, eu daria a festa para ele. Ainda não tinha o terreiro. Então, foi onde eu abri essa terra aqui e comecei. São 8 anos que eu tenho essa terra aqui. E há 8 anos eu dou esta comida. Eu dou o quiabo com camarão porque a minha terra é umbanda. Então, eu por esse motivo que eu dou o quiabo. Aliás, esta comida é justamente para pessoas que têm que as filhas de santo. Não é para fora, é para as filhas de santo. Pessoas que estão doentes, se julga doente, pessoas que precisam de emprego. Então, esta comida vem como se fosse um remédio para quem tem fé. O caruru vem da parte do canambré, né? E eu, desde que a minha parte pertence à linha de Xangô. Então, eu cruzo com a linha de Xangô, na minha linha da Umbanda. O São Cosme está representado na Umbanda, porque qual é o santo do São Cosme, Xangô? Que nome tem o São Cosme na Umbanda? Beijada. Bom, na Umbanda é Beijada, né? Beijada. Aí Beijada. E qual é a ligação do São Cosme com as crianças? É porque é o protetor das crianças e eles foram crianças, né? Aliás, eles são rapazinhos, que foram médicos, né?
Eles agora são um rapazinho, então a gente se agarra com eles, porque eles foram crianças, foram bons. Então a gente, com a fé, se agarra a eles. Né? Nas religiões populares, adultos incorporam entidades infantis e vivem a doce inocência dos primeiros tempos. É uma festa de todos. O dia do Erê, a criança espiritual que vive em todos nós. Ecumênicos, abertos, universais, Cosme e Damião pertence ao povo. E tiveram suas cabeças cortadas. Alô, alô! Alô! Quem fala alô? Não, por Deus, vou falar alô, não. É assim. Ô, senhor, tira esses negócios daqui da minha frente. Para os santinhos.